É o governo de salvação da economia italiana e não foi eleito. Mas os transalpinos depositam as esperanças no antigo comissário europeu, economista e senador Mario Monti para recuperar a confiança daquela que já foi uma das maiores economias do mundo. Monti apresentou a lista de ministros ao início da manhã, constituiu uma equipa de tecnocratas, deixando de lado os políticos. O novo primeiro-ministro explica porque optou por esta fórmula, aceita pelos partidos, com exceção da poderosa Liga do Norte. Cheguei à conclusão, durante as consultas, que a ausência de personalidades políticas no governo ajudará mais do que dificultará uma implementação sólida do governo no seio do Parlamento e das forças políticas. Sólido radicamento del governo nel Parlamento e nelle forze politiche. Nos próximos tempos, os italianos podem contar com mais medidas de austeridade, o comportamento dos mercados assim obriga. Estou confiante que, apesar desta fase muito complicada dos mercados, a nossa equipa vai conseguir dar confiança aos mercados, especialmente na forma como lidam com o nosso país. Quella parte della difficoltà dei mercati, specificamente concernente il nostro paese. O novo executivo deverá prestar juramento ainda esta tarde perante o Presidente da República no Palácio Quirinale. Amanhã será a vez dos senadores e deputados confirmarem o novo executivo.